atendimento é muito bom e a gente tem facilidade de conversar com eles, de negociar. A área que nós cultivamos dá uns 30 alqueires que são nossos próprios, mais uns 14 arrendados, desde 1978. A gente mexe mais com milho e soja. Acho que deve estar com uns 3 anos, desde que abriu a filial aqui em Assis Chateaubriand, que a gente começou a trabalhar com ele. Foi através de uma palestra que teve na empresa ali, né? E daí foi esclarecido, e daí a gente resolveu fazer um teste, como é que funciona, né? Por exemplo, se o milho subir, eu vendo o milho no preço que tá e quito lá o valor que eu combinei lá daí, né? Aí, como esse ano aconteceu de baixar bastante o milho, aí então o valor do custo lá também baixou, né? Um dos principais é esse, que a gente não entrega o produto para a empresa, né? A gente só trava o preço, né? A gente faz os pedidos dos produtos que usa, semente, defensivos, tudo, e calcula e faz a conversão em sacas de produto, né? E daí a gente trava. O atendimento é muito bom e a gente tem facilidade de conversar com eles, de negociar e ver qual é o sistema melhor para nós. Eu tinha feito a área de 17 alqueire, foi a troca, né? Me sobrou esse tanto a mais, uns 30 mil a mais, né? Tanto é que eu já fiz, né, da próxima lavoura agora. A minha experiência foi ótima. Eu indico que quem quiser fazer um teste, né, que faça, né, para ver realmente como é que funciona. O resultado foi bom e pretendo continuar fazendo.